Olá galera, eu sou o professor Cadu e na aula de hoje nós falaremos sobre os conceitos básicos dos polígonos. Primeira coisa, nós temos que saber o que é um polígono. Um polígono é uma figura da geometria plana que é formada pela união de diversos segmentos de retas de forma a formar uma figura fechada. Por exemplo, suponha que num plano você tenha vários pontos e você vá ligando esses pontos da forma que você quiser. Se ao final da sua ligação você formar uma figura fechada, essa figura é chamada de polígono. Caso contrário, não é um polígono. Exemplos de polígonos. Essa figura é um polígono, porque eu tenho vários segmentos de retas que foram unidos até formar uma figura fechada. Essa também, essa também. Notem que a terceira figura é muito diferente das duas anteriores. Por quê? Porque nessa figura há intersecção entre dois segmentos, e essa intersecção não acontece no vértice. Aqui só existem intersecções nos vértices. Aqui só existem intersecções nos vértices. Aqui ó, existem dois segmentos que se cortaram em algum lugar no meio do caminho. Quando isso acontece, você fala que o seu polígono é complexo. E quando isso não acontece, você fala que o seu polígono é simples. Aqui, nessa aula, nós só estudaremos os polígonos simples, que são os casos dos dois primeiros. Trabalhando com um polígonos simples, nós podemos ainda classificá-los de duas formas. Um polígono simples pode ser convexo ou pode ser côncavo. O polígono será côncavo quando ele tiver concavidades, ou seja, buracos. E ele será convexo quando ele não tiver concavidades, ou seja, não tiver esses buracos. Uma maneira muito simples de você analisar se um polígono é côncavo ou convexo é a seguinte. Um polígono côncavo é aquele polígono em que é possível escolher dois pontos de seu interior de forma que a ligação entre esses dois pontos, o segmento formado por esses dois pontos, passa por fora do polígono. Vejam, nesse polígono que eu tenho aqui, eu posso escolher um ponto aqui e eu posso escolher um ponto aqui, de tal forma que o segmento determinado por esses dois pontos, em algum momento, passa fora do polígono. Se isso é possível de ser construído, é porque o seu polígono é côncavo. Se isso é impossível de ser construído, como é o caso do de cima, o seu polígono é convexo. Vejam, nesse caso de cima, eu posso escolher quaisquer dois pontos do interior do polígono, que a ligação entre eles nunca passa por fora do polígono. Olhando com os dois exemplos anteriores, deve ser fácil para você observar que esse é um exemplo de polígono convexo. E esse é um exemplo de polígono côncavo. Como que eu sei que esse é côncavo? É só você observar que um segmento que vai daqui até aqui, ó, em algum momento passa por fora do polígono. Nesse é impossível de acontecer. Outra coisa muito bacana dos polígonos é que um polígono, ele sempre vai ter uma quantidade de lados que vai ser a mesma quantidade de vértices, que vai ser a mesma quantidade de ângulos internos. E que vai ser a mesma quantidade de ângulos externos, que eu vou chamar de N. E esse N é o que dá nome ao meu polígono. Um polígono que tem o N igual a 3, ele é chamado de triângulo. Se o N for 4, ele é um quadrilátero. 5, pentágono. 6, hexágono ou hexágono. 7, é o heptágono. 8, é o octógono. 9, é o eneágono. 10 é o decágono, 12 é o dodecágono e 20 é o icoságono. Aqui eu juntei os mais importantes, os que mais, mais costumam aparecer. Vamos treinar isso aqui? Olhem para mim para esses dois primeiros polígonos e me ajudem a descobrir o nome de cada um deles. É só você contar ou lados ou vértices ou ângulos internos ou ângulos externos. Dá na mesma. Eu vou contar os lados. Me ajuda com esse aqui. Ó. Se eu contar os lados dele, eu vou ter 1. Um, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Esse é um polígono de 7 lados. Certamente ele é um heptágono. A mesma coisa acontece para esse. Vamos contar os lados? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. São 10 lados. Com a nomenclatura para ele, ele é certamente um decágono. Tranquilo, pessoal? Por hoje é isso. Espero a vocês na próxima. Tchau, tchau.